Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E pessoal, neste vídeo vamos aí, então para mais uma dica de Donkey Kong Country 2. Mais uma diquinha para vocês aí que não tá afim muito de jogar, não quer pegar todos os Crane Coins. Então vou mostrar para vocês aqui um truque para pegar todos os Crane Coins de uma só vez, tá? Não sei dizer para vocês se é um bug ou se é alguma coisa que os desenvolvedores fizeram de propósito, mas alguém descobriu isso e eu gostaria de descobrir como alguém descobriu isso. Vamos lá então. Consegui todas as moedas Crane Coins. O que vocês vão fazer? Vocês vão começar aqui na primeira fase. Aí vocês vão entrar aqui na cabine, né? Vão voltar. Essas duas bananas, vocês vão desviar dela, tá? Vão desviar do rato. O barril vocês ignoram, tá? O rato ignora também. Vamos deixar ele um pouquinho pra frente aqui pra... Aqui vai ter outro rato, né? Sempre ignorando. A única coisa que vocês vão pegar é aquela banana perto daquele lagarto lá em cima dos barris. Lá vocês vão pegar, beleza? Entrou na cabine de novo. Pula aqui o pergaminho, tá? Desvia dele, volta de novo pra cá e repete o processo. Vocês vão repetir o processo, vamos lá. Desviamos do rato, ignoramos o barril, desviamos novamente do rato, largamos aqui a caixinha, pegamos as bananas, voltamos, ignorando tudo agora daqui pra frente. Sugiro que vocês não segurem o Y e usem o Y e o B pra pular. Pra ele dar um pulo mais alto, né? E magicamente, olha aqui o que, que apareceu. Vamos pegar 75 moedas Crane Coins para vocês jogarem aí nas fases secretas. Descobri isso em 2023, pessoal. Sempre aparecendo coisa nova aí nos jogos antigos. É incrível, hein? Não sabia. Se você sabia desse truque, escreva aí nos comentários. Mas eu confesso pra vocês que eu não sabia não, viu? Se você gostou, deixe seu gostei. Se inscreva no canal. Vamos ficando por aqui. Até o próximo.